dizer que é um desafio muito grande para São Paulo e para toda a estrutura e toda a organização que foi envolvida nesse mega evento, conseguir colocar no centro, no coração de São Paulo, essa pista de alta velocidade, um circuito de rua. É a primeira etapa da temporada de Fórmula Indy. É um circuito onde ele tem algumas características únicas, então é a maior reta de todas as etapas, quase 2 mil metros, onde os carros vão atingir 370 por hora, mais ou menos, de velocidade real. Tem muita emoção, muito perigo envolvido, mas a gente fez de tudo e está fazendo de tudo para atender as normas de segurança e para deixar tudo do jeito que tem que ser nos padrões internacionais. A imprensa e toda a organização internacional está elogiando muito essa primeira empreitada nossa nesse circuito de rua. E a gente foi herói mesmo, porque consegui montar isso tendo o pavilhão da AMB liberado só depois do carnaval. Foi um desafio muito grande, o tempo muito curto. Isso a gente só consegue fazer com os grandes parceiros. E a Top Flex, a Top Vinyl já vem há anos com a gente, topando qualquer coisa, entregando com qualidade e com excelência o que ela se propõe a fazer. Então a gente está sempre muito tranquilo e muito feliz em contar com vocês. A gente já pega essa equipe e já sobe pro Monumental, pelo menos colocar a lona do Monumental. Tem três lonas para colocar na arquibancada do Monumental, três. Queria dizer que é com muito orgulho que a Top Flex está fazendo esse evento. O primeiro ano de Fórmula Indy no Brasil, um evento nessa grandiosidade, com tantas exigências, um prazo super curto para montar, fazer toda a operação, montagem das coberturas, das tendas, comunicação visual. Foi demais, eu acho que surpreendemos, todo mundo está satisfeito. E espero que o evento seja um sucesso. Trabalho audacioso, diferenciado, um evento desse porte, uma Fórmula Indy e uma coisa inigualável, né? São Paulo nem esperava ter um circuito desse, de repente, desenvolvido por uma equipe tão formidável igual a B Ferraz. Esses novos galpões grandes, em cima de uma estrutura que vai receber aproximadamente mais de 20 mil pessoas só nessas arquibancadas. É um trabalho super comprometedor, um trabalho sério, um trabalho arrojado, equipe totalmente empenhada em fazer esse evento ser realizado e participar desde o primeiro parafuso até a montagem total dessa arquibancada e depois as coberturas em cima. O negócio não é brincadeira, o negócio é muito sério e o negócio é muito profissional.